Simone Bergamini, eu sou coordenadora da pós-etologia clínica veterinária do Instituto Qualitas, uma pós-pioneira da Faculdade Qualitas em Medicina do Comportamento e hoje estamos aqui para apresentar a palestra sobre feromonioterapia para a melhoria do bem-estar dos animais domésticos. E eu trago hoje aqui para vocês o professor Alessandro Potzi, que é médico veterinário formado pela Universidade de Pisa com mestrado em etologia dos animais domésticos e doutorado em fisiologia equina, ambos pela Universidade de Pisa, é atualmente diretor geral do Centro de Pesquisa ISEA e também vice-presidente do Colégio Europeu de Bem-estar Animal e Medicina do Comportamento. Essa palestra é em colaboração do Instituto Qualitas com o Instituto de Pesquisa ISEA. Agradeço a presença do professor. Muito obrigada por ter aceitado o convite. Muito obrigado, Simone. E agora vamos dar início à palestra do professor Alessandro Cossi. Olá a todos. Bem-vindos Bem nessa apresentação, apresentação de, hoje, de hoje, que será. Que será... Assim, sobre a utilização do feromônio para a melhoria do bem-estar dos animais, e animais domésticos. A apresentação de hoje será dividida em duas partes, principalmente, a primeira parte estará, será relacionada em relação aos conceitos mais fundamentais direcionados à comunicação química no mundo animal. Então, para ter algumas bases, para que possamos depois chegar à segunda parte da apresentação, que está relacionada em todos aqueles que são as possíveis aplicações dos feromônios e dos produtos que hoje existem e que estão à disposição para o bem-estar do animal. Antes de começar a apresentação com todos os conceitos científicos que veremos hoje, eu quero apresentar rapidamente aquilo que é o Instituto de Pesquisa no qual eu trabalho há mais de 10 anos. O Instituto se chama IRCEIA e foi fundado pelo professor Patrick Pajá em 1995. Está situado no sul da França, próximo à cidade de Marsília avião na região de Provença. Até hoje, o Instituto possui mais de 50, 55 pessoas que trabalham normalmente e estão relacionados, trabalham com os temas que começaram com as primeiras pesquisas relacionadas à etologia aplicada e à comunicação química, que foi a especialidade que deu a origem ao Instituto de Pesquisa há mais ou menos 25 anos atrás. Então, se desenvolveram nos anos outras disciplinas, como o estudo do bem-estar animal, a etologia aplicada, a etologia clínica, a patologia química. Clínica, biologia a biologia química, a quindi, biologia é tipo molecular química, e uma série de disciplinas de la, de la no mundo da, da, da biologia e da, da, da veterinária que levaram vida, ao instituto. nosso instituto atualmente. É, la, quindi, que é Aquilo um que é um pouco a origem do, do instituto. Foi a pesquisa como podemos identificar os sinais químicos utilizados nos animais e que permitem e que permitem o desenvolvimento e as soluções aplicadas na vida do dia a dia dos nossos animais. Até hoje a ICEA tem um número importante de patentes na qual se desenvolve a sua atividade científica e, e está relacionado com vários pesquisadores em todo o mundo. Em todo o mundo Pesquisadores que trabalham na ICEA, ou em colaboração internacional com outras universidades ou centros de pesquisa. Começamos agora com aquilo que é um pouco as bases da comunicação química. Então, eu coloquei nessa primeira slide uma definição geral daquilo que a gente pode entender que é uma comunicação química. A comunicação química. Se entende como um canal através do qual o indivíduo pode enviar e receber mensagens muito precisas, utilizando meios pelos quais a água, o sol, o ar, por exemplo. Para difundir diferentes substâncias químicas. Essas substâncias têm como característica principal aquelas de ter a habilidade de estimular receptores específicos em um particular órgão, órgão particular que nós veremos nos slides sucessivos, e induzir mudanças fisiológicas e comportamentais no indivíduo que recebe essa mensagem. Aquilo que é importante dizer em relação à comunicação química é que, quando nós falamos de comunicação química, podemos referir aos invertebrados e aos vertebrados. O canal da comunicação química é talvez o, comunicação, o canal de comunicação mais antigo que se desenvolveu, e, e a característica é aquele de ser todas as espécies. E sabemos hoje que as bactérias, as comunicações. Utilizam a comunicação química até os maiores mamíferos. Se nós tentamos classificar aquelas que são as substâncias utilizadas na comunicação química, podemos dizer que existe uma família nessas substâncias, definidas como dores, que entram mais no âmbito de substâncias que podem ter uma aprendizagem. Nós podemos ter uma memória olfativa de determinadas ou determinados odores, depois, e depois, é a e depois família, temos a grande família de semioquímicos. Os semioquímicos são substâncias nas no quais nós falaríamos, nós falaríamos hoje. Por que é, é interessante falar e estudar esses semioquímicos? Porque os semioquímicos são moléculas que ativam respostas inatas no indivíduo e que recebem essa mensagem. Isso significa que no momento pelo qual um semioquímico será percebido por um indivíduo, levará respostas fisiológicas e comportamentais. Por quê? Porque a reação a reação a essa molécula leva ao desenvolvimento de um indivíduo e nós veremos também o porquê desse fato. Então, essa é a diferença importante quando se fala de comunicação química e quando falamos de semi odores e Químicos, particularmente, essas respostas inatas dos semioquímicos são determinadas pelo fato que essas moléculas agem principalmente em uma parte do sistema nervoso, do sistema límbico, e particularmente em determinadas estruturas como a amígdala e o hipotálamo. Então, são centros, de maneira geral, de maneira geral, podemos geria aquilo que são emoções e estados emocionais do indivíduo então podemos entender bem como essas moléculas podem influenciar no estado emocional de um indivíduo se nós consideramos algumas das classificações que existem, podemos dizer que os semioquímicos são divididos em várias famílias subfamílias. Se falamos de mensagem intraespecífica, então, mensagens que agem principalmente, estamos em biologia, existem exceções, mas principalmente indivíduos da mesma espécie, falamos dos feromônios. Se, ao contrário, falamos de moléculas que agem em uma comunicação interespecífica, podemos ter, existem diferentes famílias classificadas pelos diferentes autores que estudaram esse campo da ciência. E, então, são classificadas como, por exemplo, famílias como, por exemplo, ah, os alomônios, caromônios, sinomônios, apomônios, são moléculas que entram no jogo, no momento pelo qual existe uma interação, por exemplo, entre uma planta e um inseto. Em entomologia, tem muitos exemplos de famílias relacionadas, de moléculas relacionadas à relação interespecífica. Intraspec aquilo que se pode dizer é que, em geral, como foi publicado em diferentes revistas científicas, aquilo que é interessante é que os semioquímicos, em geral, Especificamente, os feromônios foram encontrados praticamente em todas as partes do reino animal, e nos mamíferos também. Se nós considerarmos, podemos também observar o que. O que é o argumento da apresentação de hoje, que é o discurso relacionado aos feromônios, porque nós falaremos principalmente das mensagens que agem entre indivíduos das mesmas espécies. Se nós quisermos observar em detalhes algumas características dos feromônios, podemos dizer que o feromônio é praticamente um sinal intraespecífico. Principalmente. Na natureza, os feromônios são secretados por glândulas sebáceas específicas, sudoríparas ou mucosas, que sim encontram determinadas, dependendo da espécie que nós falamos, em determinadas partes anatômicas do animal. Principalmente, né, essas moléculas, a características têm a características um baixo peso molecular pertencem a algumas famílias químicas específicas eu citei alguns exemplos por exemplo no slide vocês podem ver alguma das famílias na qual elas se referem e aquilo que é interessante é que essa característica de baixo peso molecular determina uma característica muito importante para a difusão da mensagem que é a volatilidade Outra, outro ponto muito importante que nós estamos falando de comunicação química, então de mensagens que são funcionais às espécies animais de interesse. Então, aquilo que é importante compreender é que pelos estudos que existem atualmente, das dosagens, dosagens muito baixas dessas moléculas são necessárias para induzir um comportamento, uma modificação fisiológica no indivíduo que recebe a mensagem. Isso porque a partir do momento que o indivíduo capta a presença de uma mensagem, como pode ser uma mensagem vocal, uma mensagem enviada pela postura do indivíduo, então a resposta é iniciada. Então, por último, como característica interessante, principalmente do ponto de vista da pesquisa, o fato que, que, que o frequentemente na maioria da das, dos casos o feromônio é na realidade uma associação de, de componentes de que, que trabalham de maneira sinérgica com, de, de particulares, com porções particulares, onde la, la presença, a presença de, de, de cada uma desses componentes é importante para, para a forma correta da mensagem e a composição final correta da mensagem que o indivíduo envia. Se, parliamo, Se falamos de, de animais, de dos animais de, mais, mais interessantes do de ponto de vista de veterinário, veterinário, nessa apresentação, que são os mamíferos, um de... nesse exemplo vocês podem ver como está descrito no cão, e também isso é uma, é uma slide que mostra o cão. Como é o circuito de semioquímicos, os feromônios, se a gente quiser falar dessa mensagem específica tem quando eles são captados e são analisados no indivíduo. Porque aquilo que é importante, que nós falamos que existem mensagens no mundo animal, Precisamos entender também como e se, se os animais são capazes de receber, de receber essa mensagem e de integrar essa mensagem. Então, vamos ver qual é o caminho que essas moléculas, essas moléculas então, elas têm no cão, por exemplo, e no gato, um acesso, graças ao canal incisivo, que são dois pequenos canais, dois, pequeno canais, canais, dois que foros dentro, que encontramos no lado su, incisivo superior é do canho do gato, que se comunicam com um órgão, que é o órgão vomeronasal ou órgão de Jacobson, de Jacobson. De Jacobson que é esse órgão, é um, como, como vocês podem observar um desenho nesse desenho, nesse um modelo, modelo, é um órgão é um um uh, tubular com um fundo cego. Esse órgão se encontra duplo e lateral, e lateral maneira paralela, em maneira paralela ao septo nasal, nasal de cada indivíduo. E, e esse órgão comunica a a graça através de, de algumas inervações, inervações de, nação, de nervos bômeros de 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 nasais que tem conexão direta ao bulbo olfativo-acessório ou ao bulbo olfativo. Depois disso, a mensagem, a mensagem Enviará o input às partes mais centrais do sistema nervoso central, químico, como descrevemos precedentemente. Aquilo que é importante entender é que uma molécula semioquímica é, então, captada do ambiente externo de um, por um animal, e no momento pelo qual a mensagem ativa um dos neurônios. Um dos neurônios bipolares, bipolares presente, presente no órgão vomino nasal o input, um input elétrico, então a mensagem nervosa é transmitida, então no ambiente do órgão vomino nasal ocorre a, a distribuição da mensagem que ativa um circuito nervoso que permitirá que, que ocorra um efeito no animal que recebe essa mensagem. Observamos esse, observamos esse órgão vomeronasal definido como órgão Jacobson na honra de um pesquisador que estudou esse órgão e desenhou do ponto de vista anatômico esse órgão e muitas espécies animais no início do século XIX o órgão Jacobson vocês pode observar nessa, nessa foto dois órgãos vomeronasais de gato, de gato, de gato Nessa, foto, forma, é, vocês, a, nessa a foto vocês, vocês podem observar lá, a do posição órgão do, do órgão vômito nasal. É. Então, é, uma, é uma foto é uma para, foto para representar. Um onde pode ser encontrado, e, e caso, nesse caso, vocês observam um no cavalo um comportamento, um comportamento típico, típico que, que ocorre, de Fleming, definido de Fleming, que pode ser muito evidente, ser muito evidente no, no e garanhão, um e vocês podem observar é o que é, que é o órgão vômino nasal, é nasal, é nasal no cavalo. Então, vocês observam a dimensão que base pode variar de acordo com a espécie. Aquilo que é interessante, do ponto de vista da comunicação química, é o fato que no cão e no gato, nós falamos que a comunicação com o ambiente com o externo para receber essa mensagem ocorre praticamente graças à cavidade bucal e no cavalo, no homem, porque nós também temos esse órgão e utilizamos também a comunicação química. A comunicação com o ambiente externo ocorre graças à cavidade nasal. Então, a comunicação entre o órgão vômino nasal Ocorre na cavidade nasal. Motivo pelo qual, se vocês observarem o fleme no cavalo, ocorre com a boca fechada e com as narinas que formam um formato que facilita a captação dessa mensagem química. Então, nós observamos agora aquilo que é a estrutura histológica desse órgão. Por quê? A estrutura histológica. O órgão nasal permite de compreender melhor ainda como essa mensagem pode ser captada e depois funcionar para a espécie animal na qual falaremos. Essa é a estrutura do órgão vocal nasal no gato, mas existem, graças também ao trabalho que desenvolvemos na Iséia no Departamento de Patologia. Nos órgãos vomino temos várias imagens de diferentes espécies. E, e pegamos o exemplo do gato, por exemplo, temos o septo nasal e dois, duas vírgulas, podemos dizer assim, que indicam o lumen do órgão vomino-nasal. É um corte histológico transversal no qual podemos observar como são reconhecíveis as zonas de cartilagem, em volta a cada órgão nasal e depois o lume do órgão volume nasal circundado de um epitélio que é do tipo respiratório, mas e também do tipo receptorial. Na parte do epitélio receptorial encontraremos aquilo que são os neurônios vôminos nasais. Nessa foto com aumento maior, observamos a raiz do nervo, capilares, tudo tudo aquilo que indica a vascularização e inervação desse órgão. Dependendo da espécie animal que estamos falando, existem algumas diferenças em relação à extensão e ao posicionamento do epitélio olfativo, da parte respiratória e da parte receptorial. Porém, se nós continuamos nesse exemplo, podemos observar um aumento maior, aquilo que é... O slide que mostra o limite de divisão entre um epitélio que vocês podem observar que é mais amplo, no qual podemos encontrar receptores das células nervosas, e, ao contrário, nós vemos também nessa parte um epitélio mais sutil, que existem somente células respiratórias. Aquilo que é interessante é observar como existem microvilosidades que se direcionam ao lumen do órgão e, então, no momento pelo qual as moléculas estão presentes e captadas no interior do lumen essas microvelocidades ajudam a aumentar a superfície do epitélio e captar mais facilmente as moléculas de feromônio. Aquilo que é interessante é observar, nessa foto, graças à coloração específica de azul como esteja presente muco porque no interior do conectivo desse órgão temos glândulas que secretam mucos e isso é muito importante porque no interior do muco existem proteínas de transporte que são proteínas que permitirão de captar a molécula de feromônio e fazer com que ela passe a mensagem em ativação elétrica para enviar depois o sinal nervoso da mensagem à outra parte do circuito. Então, essa passagem ocorre graças à captação da proteína de transporte que estão presentes no muco, produzido durante o comportamento de Fleme ou durante a captação da mensagem. Lembrando que esse mecanismo de captação de feromônia é um mecanismo ativo que um animal, ou um indivíduo pode utilizar. Então, nesse slide, vocês têm a presença e colocou em evidência a presença desse muco. Então, para terminar essa parte de introdução e passar a parte mais prática da aplicação no mundo animal, pelos conhecimentos que nós temos eu quero mostrar esse slide pelo qual se evidencia sempre uma figura histológica de um órgão vômino nasal mais destruído. Vocês podem observar presença de hemorragia, presença de linfócitos. Então vocês podem imaginar como um animal que não tem mais esse órgão funcional pode provavelmente ter problemas relacionados à comunicação, porque no momento pelo qual Estamos deprivados do órgão que permite a comunicação. Provavelmente, isso pode influenciar na nossa capacidade de comunicação. Aquilo que é interessante foi observado como esse tipo de lesão bilateral do órgão vômino nasal está, seja relacionada a uma agressividade intraespecífica no gato e tem um trabalho publicado no Jornal de Medicina Felina que descreve esse fenômeno. E estamos trabalhando em publicações. Na espécie suína, porque também nesse caso observamos que lesões bilaterais do órgão vomeronasal podem levar a modificações de comportamentos sociais da espécie em questão. Isso é interessante do ponto de vista da interpretação também de um comportamento de um animal relacionado ao fato que seja funcional ou não um órgão importante em uma esfera da comunicação animal, que é a comunicação química. Agora começamos aquilo que é um pouco a segunda, faixa, segunda parte da apresentação e vamos falar mais em detalhes daquilo que é definida como feromônio Por quê? Aquilo que foi um pouco a história da disciplina é o fato que foram identificados e estudados essa mensagem, essas mensagens presentes de maneira natural no mundo animal e depois, depois foram identificadas essas moléculas foram criados semioquímicos sintéticos, então que eram cópias daquilo que era uma mensagem natural e que poderiam ser utilizados em determinadas situações na vida cotidiana de um indivíduo. Quando essa mensagem que na natureza está presente, em alguns casos não estão presentes por condições de vida que o homem cria e na qual o animal o animal vai habitar. Em características gerais desses feromônios, podemos dizer, os semioquímicos gerais, que são produtos naturais, não tóxicos, porque pertencem ao mundo de cada animal. Aquilo que existe atualmente como produto permite uma fácil utilização e uma fácil aplicação. Então, a boa compreensão da parte do proprietário. Pensa que se trata de fórmula que já que permitem a captação no ambiente dos animais essa mensagem que são voláteis então poderemos falar podemos falar de coleiras difusores blocos de difusão de difusores passivos então então permitem uma facilitação na utilização por um proprietário a eficácia desses feromônios em diversas espécies animais foi provado em diversas por diversas universidades nos anos então, existem vários exemplos que demonstram, que demonstram uma validação científica como, de como essas mensagens, esses podem ser utilizados, dependendo das espécies e em determinadas situações. Então, podem ser úteis e são aplicações interessantes. E outro aspecto pode ser também em relação a alguns semioquímicos de interesse. De interesse. São parte da fisiologia animal. Sabemos, por exemplo, que em algumas espécies existem mensagens químicas que indicam a ovulação. Por exemplo, se nós falamos do efeito da areia, é uma característica também dessa mensagem química. Além disso, para terminar, para voltar aqui um pouco que eu falei no primeiro ponto, os semioquímicos fazem parte da vida de um animal. Porque a comunicação química faz parte da vida cotidiana de cada indivíduo. Então, são mensagens que estão presentes em diferentes atividades, e em diversos momentos funcionais de um indivíduo, de uma espécie. Mas como se chega ao desenvolvimento e a um, é, e fazer com que a mensagem nativa de uma mensagem nativa de uma espécie chegue a um produto final, a um análogo sintético de um semi que seja um feromônio, um alumino-caliômônio? Um Existem diferentes etapas de pesquisa que desenvolvemos, principalmente, principalmente a Iseia, Principalmente na primeira parte, que é a identificação dessa mensagem em diferentes espécies. Então, uma primeira fase é aquela identificação de identificação. Temos que perguntar em relação à etologia da fisiologia da espécie qual, espécie: qual a mensagem química pode ser funcional e útil na linguagem daquela espécie? Cão e gato, entre dois cães, entre dois suínos. Isso é feito através do estudo e observação dos animais no ambiente deles. Depois disso, quando são individuadas algumas secreções químicas produzidas em diferentes glândulas no corpo do animal, ou de excrementos, ou de urina, então, naquele ponto químico, nosso instituto tem um departamento de bioquímica que permite. Que possamos ler e identificar qual é o alfabeto químico de uma espécie animal e uma mensagem específica. Uma vez identificada a mensagem que faz parte de um momento de um contexto específico para cada indivíduo, tentaremos identificar qual pode ser o melhor análogo sintético, a melhor cópia. Para reproduzi-lo, pensamos, por um exemplo, nos feromônios maternos, no qual falaremos mais na frente. Essa família deu vida hoje aos feromônios que são utilizados em diferentes espécies para tentar induzir a confiança ao indivíduo quando ele está na frente de um indivíduo. De um comportamento negativo. Esses feromônios são feromônios maternos, porque são os análogos sintéticos daquilo que é, é produzido da mãe nas primeiras semanas de vida do complexo inter mamário e como mensagem química, quando ocorrem as primeiras interações com a prole, e quando um filhote de cão, um gato, um filhote de gato. Um bezerro começa a explorar, a ter as primeiras reações de medo em relação ao ambiente. Então ele tenta se ficar mais seguro com a mãe. Então toda essa família de feromônio que foi definida como materno em feromônio está relacionada, principalmente, a uma mensagem específica que podemos encontrar produzidas pela mãe no momento das primeiras semanas de vida dos filhotes. Então, o que foi feito é associar a si, aquilo que eram as moléculas presentes nas secreções desse período. Então, fazemos testes de seleção, pelo qual são, são procurados formas galênicas de apresentação oportunas para a difusão desse produto, dessa molécula. Então, nesse caso, fazemos testes controlados que permitem contra o placebo, que permite colocar em evidência ou não determinados efeitos sobre o comportamento e sobre a fisiologia do animal. Enfim, uma vez que conseguimos identificar aquilo que podem ser as moléculas interessantes do ponto de vista funcional para um animal, por exemplo, esses feromônios maternos que são utilizados hoje. Para tranquilizar, acalmar um possível estado problemático relacionado ao meio da agitação nos nossos animais. E uma vez que são testadas as formas galênicas, observamos então estudos clínicos em grandes escalas para tentar passar aquilo que são resultados de laboratório em um ambiente controlado, onde todos os componentes e indicadores podem ser medidos com precisão, temos que entender também se passando a realidade química do proprietário com o animal ou de um criador, se os resultados encontrados nas primeiras fases de pesquisa podem ser também encontrados. Então, a pergunta é se uma eficácia é também presente em uma situação real. Enfim, aquilo que é importante e que faz parte da história da feromonioterapia é a comunicação científica que é, está referida nessa disciplina. Até hoje, existem vários trabalhos em diferentes espécies que demonstram as características dessa molécula e dessa disciplina. Se observamos rapidamente alguma dessas fases para entender melhor aquilo que eu falei, a fase da identificação, observamos como podem ser. Podemos tirar algumas amostras de regiões específicas relacionadas ao comportamento de marcação que encontramos nos animais. Como gato, quando o gato marca com arranhão um território, alguns objetos, podemos então tentar identificar quais são as secreções presentes em um determinado momento específico, ao, ao momento depois da marcação. Por exemplo, na região mamária, falamos, nesse caso do cavalo, podemos encontrar feromônios maternos. Então, aquilo que é importante é avaliar sempre como os animais interagem entre eles e quais são os momentos funcionais de, do tipo de vida dele, durante a reprodução, a interação social, e quais são os comportamentos relacionados à marcação, por exemplo, do ambiente. E a partir daquele ponto podemos entender quais são as secreções que podem ser utilizadas, úteis. E que devem ser estudados. Então, depois tem análise química que pode ser feita graças à metodologia, que permite, então, analisar cada singular molécula em uma secreção. Então, pode nos dar as letras da mensagem que o animal enviou. Nesse caso, estamos começando a ler aquilo que a natureza diz para a gente. Depois disso. Eu disse, são feitos testes em ambientes controlados, normalmente contra a placebo, para analisar os parâmetros fisiológicos, comportamentos tais que podem indicar se uma molécula tem um particular interesse ou não e tem uma influência e se pode influenciar um parâmetro. Aqui é uma foto de uma das nossas salas onde nós realizamos os testes em gatos. O gato permanece alguns minutos em uma região que é idêntica mas no caso será proposta uma situação relacionada a um placebo. E no caso posterior, pela passagem posterior da passagem do animal pela sala será oferecida a mesma situação, porém com a presença de feromônio. E nesse contexto, é medida a frequência ou a duração de, alguma, de alguns comportamentos, como a eliminação, a arranhadura, algumas interações afiliativas que podem ser realizadas durante o período estudado. E depois se mensura qual foi a influência da molécula em questão. Depois disso, a parte importante da pesquisa do Galênica, da forma de apresentação, entra também nesse contexto porque para que uma mensagem, um análogo sintético, possa ter o efeito desejado, é necessário que é preciso que ele seja enviado corretamente e recebido corretamente. Então vocês podem ver uma panorâmica daquilo que são algum tipo de forma de apresentação. Nas, nas diversas espécies. Por exemplo, para citar um exemplo, vocês podem observar nesse caso: tem tipo um bloco de difusor que tem uma matriz no interno. Então, o recipiente é aberto e, por um mês, seis, sete semanas, tem a difusão passiva em um ambiente. Nesse caso, se trata de um feromônio utilizado nos suínos. PIG, é de feromônio, que é utilizado nas, nas criações para diminuir a agressividade entre os indivíduos e favorecer a relação afiliativa e a gestão de momentos potencialmente negativos dentro de uma criação. E permite a espécie que enfrente melhores condições ambientais. Uma coisa importante, naturalmente, que tenho que dizer, no um conjunto desses... Da utilização desses feromônios, que utilizar um feromônio de maneira casual, sem analisar aquilo que é o real contexto de uma situação e sem utilizar todos os outros sinais que são presentes no contexto para tentar trabalhar também no ambiente e também nos comportamentos já existentes no animal, é muito útil. Porque permite colocar corretamente uma mensagem química que desejar deseja adicionar para modificar determinadas situações. Depois disso, no momento no qual existem problemas, existem estudos que, que foram feitos. Nesse caso, era um estudo clínico que foi feito em relação ao catapez-feromônio, que é um feromônio validado para a gestão de conflitos já existentes para gatos. Então, vocês podem observar nesse caso, foi esquematizado o protocolo que prevê. previa que tinha uma inclusão de uma visita onde o proprietário assinava uma, um acordo e a distância de alguns dias eram feito o controle, onde eram avaliados os parâmetros em relação à agressividade, a filiação dos gatos que receberam um difusor, um produto com placebo no interior da casa deles, ou então se eles receberam o mesmo difusor, as mesmas instruções, mas com feromônio. Isso é o um exemplo daquilo que eu dizia. Esse tipo de avaliação permite avaliar se. Existe um efeito ou não sobre determinados parâmetros ou, e sobre a percepção dos proprietários em relação aos parâmetros. Nesse caso, por exemplo, em uma escala analógica visual, em relação ao comportamento afiliativo entre gatos que vivem juntos e que têm situações de conflito, então as avaliações são desenvolvidas a cada. A cada avaliação, a cada dez dias nesse caso, para o primeiro mês de avaliação, e depois disso são analisados os dados e a, as melhores ou piores da situação. Nesse caso, é, é uma escala de um trabalho desenvolvido em relação ao feromônio de pacificação do gado, sempre no caso pelo qual se deseja tentar entender o comportamento de agressividade. Depois disso, como eu disse, é a comunicação científica que nos anos permitiu diversas equipes de publicar dados relacionados à utilização desses feromônios e também dados que explicam a, a base fundamental dessa disciplina. Então, vocês podem observar trabalhos em relação a cães, gatos, cavalos, então em várias espécies. Que depois fazem parte até hoje da nossa vida cotidiana com os animais. Se nós falamos do cão e do gato no específico, podemos observar que hoje existe um dog-apace feromônio, que é uma molécula que foi provada a eficácia em diferentes situações de aplicação no cão. No filhote e no adulto. Então, aqui vocês podem observar uma lista de alguns trabalhos que evidenciaram como se podem gerir determinados problemas também com a ajuda da terapia, como medo de fogo, de artifício, transporte, problemas de separação, problemas comportamentais relacionados ao estado de ansiedade ou estresse em caminho. Observem, são todos os problemas pela qual provavelmente uma mensagem. De tranquilidade, de pacificação, de confiança recebida pelo animal, evidenciou como podemos manejar melhor determinadas situações. Se nós falamos do gato, nós temos atualmente mais palavras à disposição, se podemos dizer, em relação a essa espécie, porque é uma espécie pela qual Patrick Pajá, o pioneiro, o principal pesquisador que trabalhou na origem, na relação desses hormônios para identificá-los, evidenciou, então, principalmente a fração F feromonal facial F3 no gato, que foi a primeira que foi descoberta pelo professor Pajá. Deu vida, depois, a outros estudos no gato que evidenciaram outros tipos de mensagem que... A Hoje, são utilizadas como moléculas na medicina comportamental felina, com função interdigital semiquímica, para direcionar os arranhões de um gato em um determinado lugar, evitando então utilizar métodos que bloqueiam esse comportamento de arranhão, que no gato representa uma mensagem para comunicar com outros indivíduos e então também utilizo de arranhadores apropriados e dessa molécula permite direcionar a marcação do animal em um específico substrato, evitando problemas de tendas, de sofás, e aquilo que poderia gerar conflito com o proprietário gato. E, diria também, a fração parcial F3, que foi validada em vários estudos para uma série de problemas comportamentais que vocês podem ver na lista, que foram encontrados mais frequentemente. Na medicina comportamental felina. Enfim, o catapese feromônio, que é um dos mais recentes mensagens que existem na medicina comportamental felina, que, que foi demonstrada como pode facilitar a coabitação entre gatos que vivem juntos, sendo o feromônio materno de um. Um modulador. Se nós Se falamos de outra espécie de interesse, em muitos países é uma espécie de animal de companhia, temos também o cavalo nessa família, a família de feromônios de, de pacificação, porque é muito importante que permitiu realizar. Estudos e utilizar a aplicação em várias situações, facilitando a vida de um cavalo, em situações cotidianas como podem ter a leitura ou transporte, e também algumas indicações que podem, por exemplo, como no estudo dessa molécula para manejar algum tipo de estresse diferente, como estresse físico, ambiental ou também um estresse cognitivo. Então, se nós falamos dessa família de feromônio maternos, que é muito interessante, porque permite, atualmente, gerenciar uma série de problemas que foram definidos como representam um pouco uma molécula para estímulos de vida para cada animal porque não fará com que o animal fique melhor em determinados aspectos mas permitirá que o animal fique mais pronto para utilizar suas características quando deverá enfrentar uma situação problemática, então será uma maneira pela qual ajudará o animal a gerir as situações nos nossos animais de companhia, nos nossos animais nossos animais domésticos em geral. Então, falando dessa família, podemos dizer, como dissemos, os feromônios é uma classe de semiquímico e a família particular dos feromônios de pacificação foi isolada, identificada em diferentes espécies e natureza. É uma mensagem, são mensagens químicas presentes naturalmente nas relações entre a mãe e os filhotes durante a comunicação e do período de apego. O feromônio, o feromônio materno, materno de, de é pacificação é então uma, uma marcação é, comunicativa, comunicativa e, uh, de uma, de um e uma mensagem química que, que, uh, que mar marca. A relação social, o elo social entre a mãe e o filhote. No momento pelo qual o filhote tem necessidade de ser, sentir segurança, começa a descobrir o mundo, brincar, reações de medo, então é uma esponja que absorve elementos que, ab que, que permitem depois que o animal seja mais ou menos estável quando será adulto. E é muito importante pensar que as experiências dizemos precoces de qualquer espécie de mamífero são aquelas que irão determinar se o indivíduo poderá ter ou não problemas comportamentais quando será adulto Porque a aprendizagem e as bases que se formam no período de apego são as bases para uma estabilidade emocional do indivíduo então Sim, brevemente, eu quero dizer duas palavras em relação ao apego e à base segura. Então, porque a importância dessas mensagens que são presentes na natureza nesse momento, pode, podemos dizer que o apego é uma fase importante do desenvolvimento comportamental de um mamífero e que foi generalizado hoje em diferentes espécies animais, e, e cada problema que afeta a capacidade de interagir com o ambiente, com outros, nessa fase, pode determinar depois um problemas futuros ao desenvolvimento social e sexual em Então, se nós pensamos depois aos nossos animais de hoje, sabemos que existem, ocorreram várias melhoras na medicina veterinária, na, me, na medicina cognitiva, técnicas, seleção genética melhorada, existem programas, de bem-estar animal, problemas de, programas de educação para as várias espécies de animais, então também cada vez mais leis importantes que tentem, tentam proteger o bem-estar animal. Então podem ajudar diferentes espécies. Porém, apesar de tudo isso que se está realizando, de muito positivo, ainda hoje, se nós observamos. As espécies específicas, comportamentos estereotipados nos animais, uma diminuição na reprodução, então, em alguns casos, a mãe não aceita os filhotes. Então, nesse contexto, provavelmente os animais, cotidianamente, tentam enfrentar modificações no ambiente com esforços físicos e cognitivos. Então, Aqui que nós chegamos a falar do análogo sintético feromônio materno que são que podem ser utilizados para facilitar essas situações nas diferentes espécies animais. então vocês podem observar uma lista pela qual estão resumidos aquilo que hoje foram as moléculas, identificadas as mensagens que foram identificadas nas diferentes espécies animais e que, que podem ser, serem depois estudadas como aplicação nas diferentes espécies animais. Então, a melhora do, do bem-estar passa através do estudo dessas moléculas e estudos controlados em cego contra placebo que permitem então evidenciar indicadores comportamentais, fisiológicos e isotécnicos que podem ter melhoras. Então, rapidamente, eu citei nessa, nesse slide alguns, citei alguns trabalhos que foram desenvolvidos em cães e gatos e cavalos. Se queremos falar mais nos animais de companhias, então vocês podem ver como diferentes equipes internacionais trabalharam com essas moléculas, com, com essas mensagens químicas. Um trabalho que eu quero citar, que faz parte da tese de doutorado de um pesquisador que trabalha na IRCEA, é o Dr. Mengoli, que, é, que estudou, com o resto da equipe, uma série de dinâmicas relacionadas aos testes cognitivos que são desenvolvidos em cavalos e e aquilo que evidenciou desse trabalho, começado há muitos anos atrás e depois continuado. Graças a essa tese de doutorado, se evidenciou como o estresse pós é um dado conhecido, como estresse pode diminuir a capacidade cognitiva de uma espécie. Então, gestir, gerir um estresse cognitivo pode ser útil do ponto de vista funcional. E nesse trabalho, nós definimos como o fenômeno de apagamento, de apaziguamento materno, pode ser indicado como modulador emocional, e o resultado desse trabalho mostra que o feromônio facilitou a aprendizagem e a memorização de determinadas informações que foram propostas ao cavalo, envolvidos nesse teste cognitivo, e então, depois deram resultados diferentes em relação à população de cavalos que não recebeu o feromônio, recebeu o placebo. Esse é um, é um exemplo de um trabalho que demonstra também que na relação da capacidade cognitiva o estresse pode influenciar. Então, se um indivíduo é ajudado a enfrentar um estresse cognitivo com a feromônio-terapia, pode ser interessante. E depois vamos ver também trabalhos que que foram publicados também em relação a outras espécies animais, anim, não animais de companhia, mas animais que são estudados e observados nas criações. Então existem exemplos nas galinhas poedeiras, nas galinhas de corte, bovinos, muitos trabalhos publicados em suínos, no qual a família dos feromônios de pacificação materno, deu efeito positivo em indicadores relacionados ao bem-estar animal, indicadores comportamentais e fisiológicos e também foram mensurados vários, vários indicadores trabalhos, técnico, indicadores zootécnicos relacionados à parte produtiva dos animais. Aqui eu vou citar alguns trabalhos que evidenciaram aquelas que são algumas características desses feromônios Particularmente, nesse o trabalho, trabalho o, o utilização a utilização do, bovine, do, bovino, do, feromone, do, bovino, do bovino, o feromônio de apaziguamento materno do bovino, do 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 bovino evidenciou que depois da aplicação de um produto de um na população de, vaca de, de vacas de lata, leiteiras, vacas leiteiras la valdostana, vaca la valdostanas, um, evidenciou que no grupo placebo, placebo le, uh, a quantidade. Nesse gráfico, a quantidade e, quantidade a, qualidade e a qualidade da, da produção, produção do leite foi mantida, mantida melhor com a utilização do, do feromônio de pacificação bovina é em relação ao placebo. Aquilo que é interessante observar como inicialmente a produção fosse homogênea em diversos grupos de estudo e depois observar a evolução durante que aquilo que é interessante é indicar, é indicar como particular, particularmente existiram durante A fase do protocolo, protocolo momentos um, por, por exemplo, exemplo, pelo qual os animais se, se misturavam porta, pela primeira vez. Então, momentos de potencialmente estresse que poderiam influenciar na mensuração nas pessoas que estavam lá trabalhando com o leite com esse tipo de produção. Em, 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 Nesse caso, particularmente o tempo um. um era o momento pelo qual eram colocados juntos pela primeira vez os animais que até aquele momento não tinham permanecido juntos. Então, o agrupamento social evidenciou que pode emitir comportamentos de estresse. Aquilo que foi interessante nesse trabalho é observar como os parâmetros comportamentais e de produção de de, lar, de leite, de leite sofreram um um efeito é, do feromônio materno de pacificação. Questo esse trabalho, trabalho invece, sono, é um, gráfico, esse gráfico, explica alguns um, resultados de um, de, um de, um de um trabalho que, um que evidenciou como la, a utilização do feromônio suíno, de pacificação um, materno um, suíno, um, aqui representado um, como um, é o um um, bloco difusor, um, que hoje é comercializado um, por alguns um, distribuidores, um, um, em várias partes do mundo, uh, evidenciou como, como na fase uh, pós-mixing, -pós que... ou seja, as 24 horas sucessivas ao desmame no suíno, comportamentos de... De, luta de luta ou de mordidas, ou seja, mordidas um, digamos, foram estatisticamente diferentes no grupo que, que recebeu o feromônio e no, é que... o grupo que... no grupo controle, que não de... tinha recebido o de... feromônio. Esse é um exemplo de um estudo que evidenciou esse resultado e que explica como esse tipo de molécula pode ser interessante em algumas fases da criação para, para evidenciar resultados que podem ser funcionais aos animais e à própria criação. E, enfim, como um exemplo, nessa espécie de animais relacionados também na produção. Um estudo, um estudo desenvolvido de com, glândula, com feromônio, feromônio de pacificação de materna de nas de galinhas, de galinhas de carne que, da, da uma de que vem de, uma, de carne, uma secreção de uma glândula da galinha. galinha esse feromônio aplicado, aplicado em um contexto de, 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 de criação de de galinhas evidenciou como nesse caso também foram encontrados efeitos nos animais eram machucados e também em relação a alguns parâmetros fisiológicos de estresse nessa espécie então como a relação entre a população de eritrócito e linfocito que observamos na, no exame de sangue e foram observados também efeitos em alguns parâmetros ou técnicos que vocês podem observar nos gráficos. Isso tudo para citar alguns exemplos que, seja precedentemente, como dissemos, nos animais de companhia, como cão e gato ou no cavalo, se queremos, e, e também ah, em outros animais sim. domésticos, como Suí suínos, bovinos, coelhos. Eu não citei exemplos no coelho, mas existem também feromônios maternos uh, presentes do coelho. Esses, essas moléculas uh, possam, podem, in general, em geral, em diferentes in situações, in ter um impacto no, no bem-estar animal. animal. Por quê? Geralmente, ajudam a enfrentar possíveis situações de medo e, então, reações de medo. Além disso, elas também estão relacionadas a diferentes situações cotidianas na vida dos animais, naquelas situações na quais nós fazemos com que eles vivam. Além disso, tem uma ação também na parte cognitiva de uma espécie animal, como se como podemos, como podemos demonstrar e evidenciar se existe o um, um interesse em utilizar essas moléculas em determinados contextos, graças ao estudo de alguns indicadores, como eu disse, fisiológicos, comportamentais ou de performance. Nesse caso, é a representação de algumas imagens do teste cognitivos que nós realizamos. Isso tudo permite que possamos avaliar de forma pragmática e científica se existe um interesse ou não de aplicar um determinado feromônio em uma determinada situação. Então, em um contexto de estresse, porque falamos de feromônio maternos de pacificação? Porque para que essa família, pela ação que é descrita, pode favorecer a emissão de comportamentos proativos para favorecer, enfrentar uma situação potencialmente de estresse e, então, permitir uma diminuição da emissão de comportamentos reativos que podem levar a reações de medo e de meta e mecanismos patológicos de fobia ou estado de ansiedade. Isso que seja uma mensagem presente na natureza, em cada animal, naquilo que ocorre na mãe, no caso da mãe em relação aos filhotes, nas primeiras fases de vida e também depois nos sujeitos, nos filhotes que não possuem mais contato com a mãe um indivíduo adulto que se encontra em situações, momentos relacionados a animais então podem ser acompanhados desse tipo de então como utilizar uma vez que nós descrevemos já as características dessa mensagem química com certeza se falamos de medicina comportamental podemos saber que, que podem ser pode ser interessante e funcional em relação à mensagem ao tipo de durante prevenção durante nesse caso, ou prevenir, durante ou para prevenir os potenciais efeitos relacionados a reações de, de medo e paú, medo e estresse. E, e, e pode também é podem ser utilizados como de controle de uma, de uma situação, situação problemática. problemática. E, nesse caso, uma situação já problemática já existente, que ocorre um animal, então, nesse caso, encontraremos peromonioterapia associada com outros tratamentos ou com modificações de reabilitação comportamental, que são fundamentais, no caso pelo qual já existam problemáticas, problemas instalados, iniciados. Como conselho geral, se eu devo utilizar em uma espécie pela qual existe. Esses análogos sintéticos de feromônio materno, o conselho é de estudar principalmente o contexto, avaliar, segundo as publicações científicas existentes, aqueles que são indicadores validados e no qual podemos aspirar uma melhora ou não, e principalmente avaliar o conjunto do contexto e da situação que desejamos tratar para poder utilizar eventualmente. A feromonioterapia, a feromonioterapia na melhor, melhor maneira possível e não enviar, e não enviar um caso de, de qualquer química, modo que, se mal enviado, mensagens químicas se de forem de mal enviadas também do podem do, do não levar do, do o efeito que, que desejamos. Então, então, para concluir, se, se quisermos dizer a animal, relação entre o bem-estar animal e essas, essas moléculas para, eu listei aqui as cinco liberdades de Bramble, que definem o estado ideal para um bem-estar aceitável. E nós observamos que, efetivamente, essa família de semi-químicos podemos observar como uma das liberdades é a liberdade de expressar o comportamento natural. E no momento pelo qual nós ajudamos o animal a exprimir o comportamento normal na frente de um problema estressante, nós estamos ajudando o animal a enfrentar essa situação, livres do medo e do estresse. Nós podemos observar como essa família age em situações potencialmente que, des... que leva ao medo e pode então ser uma ajuda nesse tipo de situação. Além disso, a segunda liberdade, livre do desconforto. Então, oferecendo um ambiente confortável e apropriado, então. Se nós desejamos falar de ambiente, de ambiente, o ambiente químico que nós criamos em volta do animal pode ser interessante para estudar e avaliar a modulação. Então, esses são alguns pontos que podemos ter para compreender o bem-estar do animal, os estados físicos e mentais, e que vão... Vão conservados e são interessantes falar, falar nessas moléculas para prevenir determinados problemas que podem ocorrer. Então, podemos dizer que, para resumir essa família particularmente de moléculas, de feromônios de pacificação materna, podemos resumir que ajuda e facilita uma natural adaptação a uma situação e é um processo que o animal pode ter. Todos esses estudos pelo que eu falei e aqueles desenvolvidos por nós e também publicações de outros autores e times científicos que trabalham nessa disciplina. Mas se falamos aquele do nosso trabalho desenvolvido na Seia, que é o Instituto de Pesquisa de semiologia aplicada que faz parte do grupo ICEA, no interior do qual existe há alguns anos foi criado foi criado o CSBA, que é o centro de etologia clínica e bem-estar animal é um centro clínico pelo qual onde são desenvolvidos consultas de medicina comportamental auditorias de bem-estar animal então são realizadas avaliações em diferentes espécies animais, em termos de etologia clínica e bem-estar animal. Nesse âmbito de etologia clínica bem-estar animal, temos também um aspecto relacionado à formação, à educação continuada de profissionais que trabalham na disciplina e. Temos também a possibilidade de desenvolver, dentro de pesquisas, estudos clínicos e aquilo que é atividade clínica. Atualmente, esse centro serve para. Para fazer realizar toda a parte clínica relacionada também ao mundo da feromonoterapia, graças também aos programas de formação que podem ser desenvolvidos em colaboração continuada com a ICEA. Então, são duas entidades que colaboram em contato próximo para levar novas ideias e novos trabalhos no campo da medicina comportamental e no campo da medicina veterinária comportamental. E no campo do bem estar animal. Eu agradeço muito pela atenção. Espero que nessa breve apresentação eu possa apresentar alguns conceitos de base na aplicação possível e utilização dos feromônios no mundo animal. E, naturalmente, deixo os meus contatos. Vocês podem entrar em contato para qualquer pergunta. Obrigado a todos. Tchau. Mais uma vez eu quero agradecer ao professor Alessandro Cotes e à ICEA por essa excelente palestra sobre feromônio terapia e a oportunidade de aprofundar em um tema tão importante que é a comunicação química e a possibilidade da utilização desse recurso na terapia comportamental. Quero também aproveitar para convidar todos os médicos veterinários que trabalham na área do comportamento animal para conhecer a pós-graduação de etologia clínica do Instituto Qualitas, que é uma pós-graduação pioneira no Brasil e que possui módulos internacionais, como o do professor Alessandro Cotes, que é professor do módulo de etologia equina. Para todos os profissionais que se dedicam a essa área, é uma excelente oportunidade de se qualificar e se diferenciar no mercado que está em grande crescimento no Brasil, que é a área da medicina comportamental. Obrigada e eu espero vocês numa próxima oportunidade. Muito obrigada, professor. Obrigado. É, graças, graças a obrigada a todos pela atenção. Eu quero agradecer também a nome meu da Iseia, a Simone e a Qualitas por essa oportunidade de colaboração e eu também eu também convido vocês e se vocês quiserem participar a pós dietologia clínica veterinária e vocês vão poder encontrar vários professores que são especialistas a nível nacional e internacional na disciplina e se vocês participarem a gente vai nos conhecer ao vivo Teologia clínica do cavalo, mas também para falar de outros temas que, se vocês desejarem aprofundar, será um prazer. Muito obrigado a todos. Obrigada novamente.